Agora sim, vamos lá. Larissa Alves, upo. E aí, bicho, falou tu. Davi Progreme, e aí. Caralho, quase 75 seguidores. Seguidor não, inscrito, na moral. Vamos editar o vídeo aqui, vamos fazer um. Colocar o um da top aqui, tá ligado? Já é. Sempre final LXL, dá logo o likezinho, né? Que nós temos que dar o like. Qualidade tinha como? 720 pixels. Tudo bem. Deixa eu ver por enquanto, eu vou colocar aí pra tela. Eita. Pra constar, galerinha, tem 15 segundos de delay. Como é, né? Nem mandei, né? Live, né? Vou colocar aqui. Insta. Top. Música é massa. Vamos combinar assim. Que nem tem aqui, ué. Só ligar pra mim. Não mexe pra dar errado. Cara, vai me dar de uma pessoa, tá ligado? E aqui tá dizendo que tem cinco, ué. Top Criminal. Aqui, Top Criminal Ficção. Tem que pegar o link, tá aqui, ó. Vocês aí, ó, que estão aí, vou adicionar aqui o Insta da Top. E meu canal, se você quiser passar lá, tá ligado? Vou deve dar nós também. A Top tá quase batendo 500 coisas. Deixa eu só. Eita, pulei aqui. Vou pegar aqui agora só meu canal YouTube. JVzinho. Vou jogar não, SZ? Vou não, JV. Tamo junto. Adeus, fala tudo Deus. E aí, Gordão 01, e aí, bicho? Acho que o chat daqui bugou, tá ligado? Aí. Tá aqui em cima de delay, viu? Você vai constar aqui em cima de delay. Pra poder não ter esse negócio de telação, mano. Manda um salve pra 3F. Salve, 3F. Tamo junto. Senta. Tá, não. Música é massa. Tá com o delay aí, viu, galera? Fica ligado. Delay de vocês sabem, de 15 segundos. Eu vou poder não ter telação nessa parada, tá ligado? Olha, LED foi eliminada. É não, vai ter porque eu nem coloquei. Eu quero coloquei o título errado, tá ligado? Vou colocar aqui, ó. Caralho. Agora só meu canal aqui rapidão. Bora, caramba. Pra cá. Pra aqui. Copiar endereço link, já é. Sai aqui. Ctrl V. Hashtag, não, Ctrl V, não, Ctrl V não. Pronto, eu vou tudo aí pra frente. Eu só dar reloading. Na página, vai dar certo, tá ligado? Nero pra mim tá jogando. Me contrata que nós ganhamos. Eu já saí da live, certo? Ih, qual é, Deusa? Atualizou tudo aí, tropinha. Atualize pra atualizar o título do vídeo que eu tinha colocado errado. Peço desculpa, mas já é. Ficou isso aqui mesmo? Vamos lá, né? Pelo que aparece, ver aqui quem é que tá em primeiro. Se estou carregando, tá aí. Lá é sempre final LXL Série B. Porque nós é Série A, já tá vendo? Nós é Série A, já tá ligado? Nós é Série A. E aí nós é o primo com Série A. Ai, minhas costas. Aqui de ladinho agora. Melhor. Ai, me encostar aqui. Colocar o brabo pra cá. Ela tá jogando, animal. Eu sei, vai. Tá aqui o nome dela aqui. Deus do CPX. Fela da. Maluco chato da miséria. Eita.
Foi o que aconteceu mesmo aqui, hein? Parece que tá errado aí, ó. Se deu B.O., alguma coisa deu B.O., tá ligado? Ela não vai sair só pra... Só vai sair do chat pra não aparecer aquela tela. Caralho, Deus! Aí já tô vendo. Aí foi ossado, né? Aí tu lançou a braba, vai tu. Ó, deixa eu ver aqui a classification, peraí. Deve ter ido pro top aviso. Vamos ver aqui como é que tá aqui. Quem é que tá em primeiro, quem é que tá em segundo, quem é que tá em terceiro. Quarto, quinto, sexto, tá ligado? Pelo que aparenta, é série B. Então, deve ser... Duas tabelas de série já, e o nosso série B não sai não? Nosso série A sabe não? Ó, tá aqui, ó. Ó, pelo que aparenta, a série B, quem tá em primeiro é a Uzumaki. Aqui é a Uzumaki, não dá pra saber qual é o slot, mas é o slot da Raio, que é o slot 6. Ó, a Uzumaki tá em primeiro com 800 pontos, aí tá em segundo a Secret Line, com 790. Tá em terceiro a 333 Girls, que é a... não sei... 350 pontos, a diferença do terceiro pro segundo, tá o que? Dá o que? 360 pontos, é da miséria. Aí tem a 4, né, que é a Projeto X, tá 300 pontos, aí quinta a Fúria com 240, 6 a Destroyers com 230, 7 a Anamis com 200, 8 a Killers com 160, a 9 a Elite com 100 pontos, em décimo tá a Kamikaze com 100, e por último tá a Malvada com 50 pontos. É, parece que a disputa aí vai ser grande, tá ligado? Tem o tempo que eu olho, eu faço é morrer, lerda. Caralho, Kamikaze não vai jogar porque aconteceu umas coisas aí. Ih, praia, sério. É cruel, é, mano. Sendo o canal do Kevin, tá ligado? O canal do Kevin não, né? Pra ele fazer na top criminal, né, mano? Certo, ele fazer na top, mas porque negócio de série B, eu não fico hoje fazendo no meu canal, não. Mas se quiser passar no meu canal, aí já também tá na descrição. Ó. O Instagram da top e o. Já deixa o like também, tá vendo? Caralho, deram um dislike, mó de mim, não. Se você quer jogar na tua line, minha line foi desfeita, mano. Meu Bruno joga mais não, saiu também o Gesso aí. Tá só eu. O Gui e o Arcanjo. Por enquanto. Mas parece que é a semifinal e depois a final. Então, porque vai ter uma... Não, posso dizer não, mas... É, vai entender que saindo da guilda aí, né? Entender que saindo da guilda, sabe como é, né? Entender que sair da guilda... Vai sair esse é neguinho que sabe que nem presta. Eita. Eita. Eu falei, mano, pra ter me avisado muito antes. Vocês não vão poder jogar, não, mano. Ih. Foi mal, não tô comendo jogar nem hoje. Não tem como deixar, não. Caralho, moleque bugou. Ela é coelhinha, cheguei. Só tem minha vaga, né? Ah, mas se tu quiser fazer o teste pra top, tu ia. Tu ia pra minha live, tá ligado? Só porque tu é meu amigo. Não é porque tu é bom, não. Porque tu é meu amigo, tá ligado? O cara tem que ser amigo, né? Tem que ajudar o próximo. Tem que fazer a braba. Como é que fala do igual do negão da Bélia? É, tá braba. Sei lá como é que pode essa porra aí, né? A line Kamikaze foi desfeita. Aí é ossada, né, dele? A minha também foi quase desfeita. E parece que não vai poder jogar não a line aqui da Destroyers, ó. E foi eles que criaram a sala. Mas os caras só pra tirar onda, fechar a sala, só pra tirar onda. Ah não, quem criou foi a Raio Zidante, parece. Ei, mano, mais respeito, fala que eu sou ruim em live. Não, foi mal. Não é ruim não, tu é péssimo. Ô, vão se inscrevendo no canal e divulgando a live, tá ligado? Vamos pegar os nossos 500 subs. Falta só 16. Aí vai estar insano, tá ligado? Pô, do negocinho da... Não dá pra ver na capa não, né? Se eu tiver próprio aí, olha, mano. Mano, tu é gay, mano? Tá ficando doido? Não curto gay não, bicho. Top Boy 11, Top Boy 111. Mano. Coelhinha. Ei, Zidante tá na sala passada, se lembra? O nome do cara é Zidante. Onze pessoas assistindo a live, galera. 12 likes. Brigadão. Tem um dislike. Eu não sei quem foi que deu dislike. Se der pra ver quem dá like, quem desse dislike, ia ser legal. Vamos esperar a sala começar, né? Pra ter começado agora, né? Porque já são 5 horas. Mas... E aí, né? Qual é que você, meu amigo? Eu cante comigo. SZ é encabulado com o meu nome. E aí, falando disso, você tá tua conta aqui, né? Seria a hora da troll?
Não, caralho. 14 likes, galera. Muito obrigado, tamo junto. 15 segundos de delay pra não ter aquela travaçãozinha, tá ligado? Pra não ter aquela travação. Tira eles lá, por favor. Água coca-latão, água coca-latão, velho. Dê dislike. Beleza. Tanto faz mesmo. Caralho, aí foi brabo, viu? Se você é meu fã, filho, meu. Mary, Mary, Mary. Tá, gringa é mais caro. Tem Hack Shack, Jack Shane. Que é isso, Matheus? Que é isso? E aí, Kelvin, você é lindo, caramba. Eu tô achando que eu sou o Kelvin. Ai, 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 meu coração aí. Aí é ossado, né, Dudinho? Chamar de Kelvin. Na moral. Na moral, aí é ossada, mano. Aí é ossada, topa. Tem Hack Shack. Jack Shane. Tá aqui, aqui. Que é isso, Matheus? Caralho, a live tá atrasada. Você nem conseguiu deleitar, viado. Ô, Matheus jogando, Matheus. Tudo. Tu. Música aqui tá tocando cruelzão, caralho. Aí, ó, novo inscrito, há 30 minutos. Luan Vlogs. Vou ver se acerto pôr na TV. Beleza. Que é isso, Matheus? Não é o Kevin não, Daniel. Maluco, achou que eu era o quê? Que eu era o Kevin, ó. Você lembra quando a tua line ficou em primeiro lugar? Caralho, você lembra? Foi top, ó. Só que a line foi desfeita, mano. SZ tem a voz do gay do Kevin. Oh, nada a ver, mano. Na moral, Dudu, na moral, Dudu. Entendeu o moderador não aqui não, então aí ser eu mesmo, ó. O boi aqui, eu vou tirar ele aqui, Dudu. Tem que bloquear ele, tem que continuar, tem que silenciar o usuário. É o jeito, tem condição não, cara. Fica aqui, ó. É rajado, meu filho, como é que você tá? Pode pular em mim não, que eu tô aqui fazendo lá, tá ligado? Eu tô limpinho. Limpinho nada, que eu tô suando que só o cão. Não, minha filha. Não pula em mim não, que tá bem grandona, vai, tô. Ih, o notebook aí, bicho, foi mal. Vem. Peraí, deixa em paz. É o SZ, vai, então, tinha o zóio. Coelho, o Kevin não é o bichão não, é o SZ. E o Kevin não, é o Kevin não, bichão, é o SZ. Não. Qual é? Ela já sabe o que é tu, ela saiu correndo já. Pega. Agora já tô todo suado, não é uma coisa a mais. Por quê? Tô todo suado agora pode me sujar agora, tem que chegar em casa tomar banho. Calor? Não, tô suando porque eu tô com freio. Liga não, vai pegar no microfone e ficar... Viado. Pega, vai pegar bem aqui, né? Presta atenção. Pegando não. Tá nem pegando em mim. Só pra resfriar o carro. Mas deixa aí, valeu. Ele vai ficar zoado do cão aqui atrás, né? Não é problema não. É, se o SZ for o Kevin e o Kevin SZ análise? Mano, é pra ter começado 5 e horas. É 5 e 4. Tá que pariu, que falta de organização dessa guilda. Já não aguento mais isso. Eu quero protestar nessa porra. Passante. Será que eu sou uma farsa, gente, hein? Será que eu uso o macro? Hein? Será que eu uso o macro, porra? Eu acho que não, viu? Eu acho que eu não uso o macro, não. Vou falar aqui, papo reto. Pera aí. Papo reto. Ei. Puta, grupo de conversa. Esqueceu. Ah, eu peguei o dia. Análise. Façante assim, tu não me amas como antes. Claro, depois de ser assassinado literalmente, tá ligado? É. Tá. Salve pro Bade. Quer tirar onda, o cara tá achando que aqui o pai é meu amigo. Eu tô aqui nos primórdios do YouTube, tá ligado? Usa macro, então tu é ruim mesmo, viu? Porque boot até de macro. Como é? Escutei X1? Hã? Escutei X1? Ô, tropinha, vocês que estão aí no chat, por gentileza, passem no meu canal no YouTube que tá aqui na descrição do vídeo. É só clicar no linkzinho que vocês vão direto no meu canal, se inscrevam lá. Tá parado o canal? Tá, mas eu vou voltar. Só espero que vocês entendam e se inscrevam lá, se puder. Obrigadão. Chega aqui fazendo live. Tu tá atrapalhando, macho. É verdade. É regra. Boot aqui é eu. Quer dizer, fala. Os dois, ou não.
TV é fraco, sou nada. Não passa em canal de gay, caralho. Desculpa aí, valeu, velho, valeu. Valeu, fela da... Valeu. Desgraçado. Bora, rajada, pegue não. Esse Z, quem quer ter mouse pra clicar? É o quê, menino? Caralho, chegou um monte de mensagem. Sem LCGL, tropa, não estão cumprindo as regras. Ih, aí que você logo LCGL? Podem sair da sala. Ih, não tem LCGL não? Caralho, abri a live de besta, ó. Abri a live de besta, tropinha. Esse é gol CCC, nem vai ter LCGL, parece, porra. Aí é lançado, quer vir aqui na sala. Beleza. Aí é ossada, tropa. Essa aí é ossada. Onde é que saindo da sala já, ó? Ih, LXL, tropinha. Sem LXL aí, né? Tô pegando, acho que não vai ter mais. Tu vem, acho que não vai ter, não. Joga a besta. Teve, acabou de avisar no grupo lá do LXL. Falou mesmo? Já quitei, sem LXL. Ih, pode fechar a live? Envia, caramba. É, essa é uma última alteração. O que é pra esse cara fazer, mano? Tira logo a live e pronto. O próximo ele não joga não, mas só isso, mas deixa ele jogar só hoje, cara. Não vem atrapalhar, mano. Verdade, é verdade, também acho. Viado, eu me mato pra acontecer isso. Aí é o sábado, né, Kelly? Oi, irmão. Bicho, tu é só abrir a live. É, acontece, né, esses erros assim. Você pode fazer o quê, né? Pelo menos... Minha parte eu cumpri, né? Abri a live aqui. Estou de boa, de buenas e nada. Deu 9 likes, tropinha. Caralho, será que passar no meu canal, galera? Será que ganhar alguns inscritos aqui? Exatamente. Peraí. Mas, aí que tá, eles podem matar squads e atrapalhar, a pontuação dos demais, foda, se eles jogarem. Atrapalha. Alguém tem sala pra criar o LXL? Sei não, pô. Faz live da série A à noite. Ô Ciclone, eu sou da série A, Baito. Se eu sou da série A, eu vou jogar. Se eu vou jogar, eu não posso fazer live. E quem faz live é o Kevin. É pra ele fazer no canal da Top. Porque ele vai querer fazer na Twitch ou então no canal dele, no YouTube. Faz live à noite não é assim. Faço sim, mano. Só no anime que eu faço. Eu tenho também. Ah, tamo junto. É nóis. Ei, gente, passa no meu canal aí. Qual é? Passa no canal do pai aqui. Espero você ganhar um subzinho aqui. Vou até ver aqui como é que tá o canal. Vai brincar. Continua a mesma bosta. Caralho, última live, há 2 meses atrás. Ave Maria, dude. Só live. Saudades da minha live. Putz, muito saudades. Resumindo. Resumo da rodada. Eita miséria, resumo da rodada. Bagunça. Isso é terça, tá ligado? Ô primo, bagunça. Deixa eu mandar aqui no chat, vem aqui. Papas. Papas, tá ligado? Ah, papas no chat, Kevin tá sem Twitch pra tudo, é foda, né? Pensei, mano, que tu nem jogar porque tu lá não tá desfeito, né? Mas dá certo, meu Deus, esse Z, meu criado. Já queria já.
Sempre quero meu duo, Ellen, deixa de mandar aí, não quero papo não. Quando vai chegar a seletiva? Salve, João Vitor, tamo junto, se inscreve no canal se puder, mano, pra ajudar nós a levar top. Seletiva aparece, vê quando no Insta da top, mano. Ele avisa lá toda vez, aí tem um grupo pra entrar. Se não tiver lá pra poder entrar no grupo, então não tento mais. E esse, os sinais da Série A? Depende do Kevin, mano. Depende muito do Kevin. Opa, coisa nova aqui, né? Quitei. Chama o pai, Kevin, chama o pai. Deixa eu me chamar, peraí. Personalizada, deixa eu só. Porque senão vocês não querem entrar, que vocês são um bagulho de baitola. Aí são bagunçados. 30796 18. Deixa eu cortar aqui pra você não ver nada. Caralho, viado, erraram a senha, viado, erraram a senha. Tem que esperar agora. Salve, já mandaram ID e senha lá. Já tô inscrito. Valeu, Jambi, tamo junto, bicho feio. Qual é, qual é? Uma coisa aqui novamente. Aê, cheguei. Quem tá assistindo já é só o pai. Agora sim vai ter live, porra. Ah, tô esperando faz hora essa merda aqui. Deixa eu ver, vai tomar banho, volta depois. Vai lá, vai lá. Já te vou mandar uma foto. Vai lá, bicho, vai lá. Cheio de onda. Caraca, vamos ver aqui como é que tá, como é que foi o resumo aqui do canal da Top. Top Criminal, Top Criminal. Ô, tá saindo o som do jogo aí pra você, né? Deixa eu ver aqui. Nem travou, né? Top SZ, 486 subs, aí sim, tranquilo. Resumo do canal da Top. Live do SZ, live do SZ. Ah, se tiver aqui, olha, live do SZ, se tiver aqui mais pro lado. Nossa senhora, live do SZ também. Puta que pariu, moleque, pra fazer live no canal. Só quero ver o canal da Top nessa porra. É não foda, velho. Que é domingo, né? Sim, mas tem que esperar a chuva pra tu tomar banho. Resumo do canal da Top, live do SZ. 212 visualização, 216, 344 visual, peguei numa live. É, quem pode, pode, quem não pode. Se sacode, porra. Eu tô em segundo, mano. O primeiro foi a 403. Aí é o Sá, tá ligado? Caralho, deixa eu ver esse daqui. Eu quero ver esse videozinho aqui, tá ligado? Aqui no shopping, deixa eu ver se, né? Ia dar bom. Opa, e aí, Miguelzinho? Tamo junto, garoto. Falou tu. Vê aqui o canal da Top, pra que tá minha live. E aí, galerinha. Pegadinha, caralho. Ai, minhas costas, né? Vou encostar aqui, viado. Ah, esse tenta aqui é bom, eu gostei. Fui, valeu, valeu, velho. Tamo junto. Eita, cara, o celular caindo, carambola. Catapimbas, mano, catapimbas. Como é que tá a narração do pai aqui? Vou mostrar pra ele do site. Caralho, 58 likes. Ô, cara, que acha? Peguei 3 de like antes, cara. Mó desumildão. Cara, desumilde, desumilde. Aqui. Não, o pai tá rinçando aqui. Pela narração, o menino é bom. Mais comentários, mais comentários. Fui, vou tomar banho, vou banhar a cachorra. Vai logo, caralho. 22 likes, trocando, tamo junto. Ai. Ei, mano, por que esse cara não dislike, hein, mano? Qual é a praticidade de dislike, na moral? Vai ter salão não, vai ter a sala sim, mano. Já tô entrando na galerinha, já falaram aqui no grupo já. Falaram tudo aí já. E só vai tirar aquela line que tava atrapalhando, pelo que aparenta. Não é? Será que falou alguém aqui? Será que alguém falou aqui no buia, tá ligado? Porque tem 3 pessoas no buia assistindo. Tá aparecendo pra mim, mas eu não sei cadê.
Eu não tenho como ver os dois chats, tá ligado? Deixa eu ver aqui a buia pra ver como é que tá a situação na buia. Buia! Buia! Buia da top, menino! Buia da top, menino! Buia! Popular Game Live Stream! Alright! Sala iniciada, tropinha! Vamos que vamos! Vamos logo desejar aqui uma boa noite, não, né? Uma boa sorte para todo mundo aí, né? E que vença melhor. É só line da top? Não. Tem aqui a... Tem a tem aqui a line da raio, tem a line da não sei da onde, tem line que está misturada aqui um pouquinho. Tem umas três lines ou é duas que não é da top. Aqui é a raio, não é da top. Ih, só foi as duas aqui, a Deus, a bichinha da Deus, ela é pra Deus, que a Deus é a Deus. Kevin tá jogando? 3-3-3, aí o que? Vamos dar like aqui. A Lendia é viva. A Lendia é viva do Free Fire, mano. Tá lá o que, né? Nós temos que ir lá o que, tá ligado? 24 likes, tropinha. Aí sim, o cara tirou de like do like. Aí é humilde, aí eu gostei, viu? Dei, ó. Coraçãozinho pra você, porque não dá pra vocês verem, mas coraçãozinho. Então, pelo menino é insano. Carambolas, catapimbas, não tá aparecendo negocinho aqui não. Bugado da caramba essa buia. Ah não, agora apareceu melhor que eu recarregar a página. Valeu, Black. Vamos lá, desde primeiro. Ó, Deus e Amanda, avião. Top Lace, que já tô caindo aqui. Esse squad 2 tá caindo lá em Shipyard. Squad 3, que é 333, avião. Squad 4, tá caindo aqui em Shipyard. Já vamos ter uma trocação aqui pra ver o que aparenta. Squad... Eita, eu passei o squad aqui do cara, né? Não, dá certo. Qual disse que é bandido? O rato tá caindo aonde? Tá caindo lá em Clock Tower. A bandida caindo aonde? Caindo no canto. Squad 8. Tá indo lá pra pelo que aparenta ali a Renan Villager. A Fúria, que é a famosa só lá dos emuladores. Se desligar demais. Qual é a Rodman? Falou tudo, parceiro. Caindo ali em Observatory. E estão caindo em Poxa 9 pro Squad 10. Bom, pelo que aparenta aqui, vai ter trocação desse squad aqui. Com outro squad. Agora os movimentos ali, Índia. Começou a trocação, o Leon já levou o RK. Já levaram o índio não é o índio não, foi o índio mesmo? Foi o índio que levou o RK já, mano. A galera do squad 2 tá se complicando, esse que tá... Acho que vão pegar tudo de chupete pra vazar, hein? Já tô correndo, já colocaram pra correr. Vai conseguir escapar, Lesquinha, vai conseguir escapar, será? Conseguiu escapar, pegou a sorte, hein? Pegou a grande sorte, Moreno, Lindio pra aqui também, mano. E escaparam, tá perdendo o jogo logo no começo da partida. Aí é foda, aí é ossada, mano. Beira aqui o Jabe. Meu Deus, e a Amanda aqui estão de boa, na moral, vai pra essa Amanda aqui também, porque é humilda. Quer ver aqui, tá indo pra esse aqui em Sentosa. Muito lá em Shipyard agora, luto só dele, tá indo com ele. Ganharam aqui o de graça. A raiva aqui, quer que tá em primeiro? Tá bem também? Tá estão bem eles, viu? Caiu aqui em Clock Tower sem ninguém. A bandida aqui tá caindo na frente lá em Hina Village. A Indias. Ih, rapaz. Estão chegando em Hina Village também, hein? O squad 8 tá chegando em Hina Village, hein? Que é isso? Squad da Fúria aqui, tá aqui em Observatório sem ninguém. Squad 10. Tá em posto não também sem ninguém. Perdeu a trocação que foi só ali, já perdendo o jogador. É demais. Qual é? 3-3 chegando lá em Sentosa. Não sei se vai estar saindo não, cara. Tá lutando dentro da casa que tá carregando aí do mapa, sei que porra é essa. Parece que a Bianca já avistou, hein? Parece que a Bianca já pegou a visão. Tá começando a renderizar as curras ainda aqui. Pelo que tá aparecendo aqui, não sei. Já tomou bala, a Bianca, mas parece que não contou, hein? Tomou uma bala, mas parece que não contou não, mano. Salve, meu pivete. E aquele lança desgraçado. Gostou ali, Rodman, vai lança do pai, mano. Lá vai tá miando Bianca, vê se consegue dar um capé ali, não deu a cara não. É o squad 8, né, se não me engano, né? É, tá tudo na pedra ali. Então não, só tem um na pedra, é a 1, que é a Indies. Tá com a sua, fomos trocando, tá de fomos e um pinada. Tomou um pouquinho de bala aí, uns tirinhos de VSS, mas nada. Parece que vou voltar ali pra hangar, mano, hein? O pai da Fúria ainda tá por ali, eu tava aqui com o Matheus é meu amigo, só por causa disso mesmo, vai fazer mojo, já parigo. Quer fazer? Não tá nem pensando que eu tô telando ele. Aí, ó, já mojo. Sabia, seu baitola. Que isso? Tá mais Snoop, tá isso. Que isso? Queroso? Tá. Pra lá? Não quero não. Não quero não. 333 MVP, de Vitissiva, eita. É o Berlim, o Magni, o cante comigo. E o Kevin de aparelho. Eu assisti muito e fico
Eu tô assistindo então? Não, os comentários, pra poder ver. Ah. Poder responder o povo. Aparece aqui também, mas ler por aqui é mó pai. Eu prefiro ler pelo computador. Facilita a minha vida. Então, o nego ainda viu, eita, já derrubou aí dois vezes o squad do 4, né? Não. O squad é 666, pelo que aparenta, até começou a trocar já, né? Tão aqui mesmo? Então não. É trocação, mano. É o Complexo, é a Fúria que tá chegando aqui. Já levou dois da Fúria, hein? Dois kills do Complexo ali, mano. Ferra braba ali a Fúria. Pra levar o squad, mano. Se você tá procurando mais alguém, mas o nosso amigo Lesquinha, amigo, meteu-lhe o pé que tá difícil, mano. Meteu-lhe o pé, pegou a chupetinha, o homem já tá indo embora, que já sabe que só tem ele, tem que fazer a braba sozinha aí, tem que saber fazer alguma curra aí, mano. Tem que segurar a ponta, porque meu amigo, puxadão e sono aqui da Fúria, hein? Já conta com duas kills. Poxa, o Inok aqui ainda, squad 10, a Bianca tá por ali ainda na village ainda, sei se já parece que vão sair, mas... Vai ser o que? Kevin o quê? Kevin é dono do quê? Kevin, dono do meu rabo. Que é isso, Vitinho? Nem apareceu pra mim aqui ainda, ó. Acho que eu coloquei pra filtrar. Só aparece aqui no outro negócio, mas apareceu pra mim aqui nos comentários, não. Contador tá aí, vou chegar e vir na village ainda, pelo que aparenta, hein? O squad da menina lá da XCC, ó. Ainda tão lá, hein? Mas tá tudo junto, mano. Tá tudo junto. Quer dizer que ainda vai dar certo ainda. Squad da Índia aqui, Índia não, né? Squad de lote 8, porra. Conte comigo aqui, a 3x3 tá em sentosa ainda, mano. Deus tá chegando em Rio na vida aqui, o Leiskin, coitado, tá lá chegando em Bimazak Strip. 3x3 ainda tá em sentosa. Squad 4 tá por ali em Plantation. Squad da 666 aqui parece que, né? Tô chegando aqui, então não, então em Rio na vida já aí, mano. Tá atravessando aqui porque não tá renderizando, mas de boa. Ó, a Finais tá por ali também, tá chegando também em com a squad da Fúria, né? Tá chegando também no Bimazak, mano. Ah, sucesso, meu cria. Vou te ver longe ainda. Ui! Valeu, valeu, Bit. Tamo junto, amor. Tô chegando, já é. Vou acabar por ele atravessar o negócio, não, mas e parece que vão camperar aqui, hein? Então só o treinamento fazendo certo. Emojizinho, Iris. Aí sim, hein? Aí sim, é fazer emojizinho, é. Gado demais, menino, gado demais. Bobeira aqui, você fazer emoji também? Fala de emoji, Snoopy. Fala de emoji também, vou fazer. Fala de emoji. Top tudo vai no time de Mazak, mano. Tô campeonato ali também, Cato Lixo, o squad 8. A 666 ainda tá por aqui do lado da menina aí, né? Pegando o negócio ainda aí, mano. E a Deus e a menina tá por aí, então não. Então não, vazário. Tô lá na esquerda ainda, lá na casa, mano. E coitado desse quem tá como? Tá lá em cima de Bimazak ainda. Moleque é brabo, viu? Daqui é o bom. 25 likes, galera. Muito obrigado. Quem for chegando aí vai deixando um like, porra. Valeu, valeu, valeu. A gente vai na rua também me assistindo. Pudendo seguir também. Passou. Não, passa dia nem passar na rua, mas é. O que tem? Vamos ver aqui. Esse channel aqui, cara. Deu dois chat. Tá aqui, 36 seguidores, brabo. Ao vivo tá aparecendo aqui pro pai. Ah, o pai é chato, né, Deus? Aí é, mano. Coitado mesmo, quem tá correndo ainda, bichinho, é pegar o drop, corajoso. 3TT, parece que já chegou em Pochinok. E o squad daquela estrela, né? Squad 10, tá por aqui. Eita miséria. Carai, na buia o delay é menor. Interessante. Bastante interessante. Ó, faz tudo aqui. Interessante. Uma coisa não, valeu. Tá por ali em Pochinoca, a TXTT chegando por aí. Vai ser homem, tem uma trocação aqui. O Cante Comigo, o Magni, fazendo emoji todo mundo. O Cante Comigo, o emoji do cafezinho. Tá ali o Magni por ali. O Berlim também tá por ali. Tá chegando o Berlim. E o Kevin, o Kevin. Vai Kevin, meu mano, Kevin. Parece que já escutaram o Scott, mas vamos segurar a posição. Pelo que eu vou segurar a posição. Não sabe que na frente lá no celeiro tem a galera do slot 10, mano, hein? A galera do slot 10 tá chegando por ali, mano. Vamos ver. Tô segurando ali a posição aí, falando que tem que subir no celeiro, mano. A 3TX tá do lado dele, parece que começaram a atirar em alguém. Não sei quem foi. Começaram a atirar na esquerda dele, acho que a 3TX já passou por ali, a 3TX. Tô chegando no celeiro, mano. Berlim, é a lenda, mano. Tá chegando, será que vai subir? Tá debaixo da meninazinha. Nem escutou a menina ainda, tô de parado. Lá vem carro, mano. É carro chegando, parece que vai ter trocação. Já passamos os carros na esquerda, fazendo a posição já. Caiu um carro por ali, parece que vai ter trocação. Quer jogar a visão, todo mundo na casinha do God, mano. Só o Berlim que tá mais avançado ali junto com o Magni. Magni não, é o Magni. Vai ter um carro passando ainda por ali, passando pela escola, toma tiro, parece que destruiu o carro que chegou, mano.
Troca vai chegando, Berlim da Fora Vesca que derrubou um, derrubaram o cante comigo, meu Deus do céu, mano. Lá vai Berlim, pegou seu 29, tá movimentando, mano. Viu o cara no gelo, se moveu bem, viu o cara atrás dele ali. Coitado do cante comigo, passou pelo cara aí, ele nem viu o cara. Deu 2x2 no cara do 6x6 de dano, mano. Aí tá ruxando, voltou pra movimentação, vai tentar subir o cabo, deitou um já. Aí o esquadra foi deitar e outro já, viu o Costa, colocou o gelo ali, mano. Colocou outro gelo, lá vai mais, tá ruxando, tá se movimentando bem, mano. Conseguiu sair do mar, parece que vai salvar a margem, hein? É o squad deve estar por aí, mano. Eita, porra, é o squad deve, pô. O squad deve estar parado aqui, meu Deus do céu, quem é, mano? É a raiva chegou pra poder executar 3 já, derrubaram dois, que é ficante comigo, tão junto, pelo que aparenta, hein? Derrubaram o Berlim e o Magni, mano. A raiva, pelo que aparenta, tá fazendo a boa, já levaram os dois pelo menos, mano. No final não, foi o Diogo, não. O Diogo tá de longe ali pra mim, tá com só 98. Com 98 da W. Nossa, muito insano, muito rápido. Pode ir jogando ali em clock, colocou o jogo na mão, eita. Já tá por ali, mano. Tem que esperar safe pra a 2G passar, mano. É o Nidia, né? Já levou dois já. O Nidia já levou dois da 333, pelo que aparece. Finalizar e tomou 3k de alguém, mano, hein? O coitado do gado tomou só 3k. É o brabo, menino. Parece que vou salvar o jogo, tá por ali, mano. Tá usando uma K98 ainda e uma drive que atravessa gel. Conseguiu pegar a curva ali pra salvar, mano. Quem foi que derrubou ninguém sabe. Será que foi o Kevin ou será que foi o Cante comigo, mano? Cante comigo que tá por ali ainda. Tomou capa também. Parece que foi o Cante comigo que derrubou, mano. É a lenda, mano. Meu Deus do céu. E aí, tropa, a torcida de você vai pra quem? Ganha essa partida. A torcida de você vai pra quem? Digita aí no comentário, vai. A torcida de você vai pra quem? Eu não tô torcendo pra ninguém, não. Ah, vai o Raya. E o que Raya tá mirando? Parece que ela tá vendo. 111 de dano. 60. Ele errou o capa, infelizmente. Coitado do Magni. Magni não. Do Cante comigo se complicou. Ficou com 38 de vida. Tá usando o seu leque. Parece que não tem kit. Tá ficando por ali. Tá esperando. Parece que estão rushando, hein, mano. O squad da Raya tá rushando, mano. O squad da Raya tá rushando, hein. O Chama já matou o Raya. Eita, o Chama. Quem foi que chama daqui? Caralho, viado. O squad da 66 chegou. Parece que vão subir, mano. Quando se termina logo o chão, mano, a galera da 66 chegando aqui do... Eita, tem um na casa ali, eita, deu dois tiros, acho que derrubaram um, hein. Deu 7200, derrubaram um, só tem o Kevin agora mesmo. Finalizou o cante comigo, mano, só tem o Kevin. Você quer fazer a boa, Kevin? O Kevin tá já conseguiu sair daqui, tá correndo todo mundo, quer ficar se movimentando. Vamos ter que correr de tudinho, mano, que tá vindo, mano. Também não tô saindo pra ninguém, não, ó. Good vibes, aí sim, hein. Foi só o Xvaldo sair, nós deu buia no 27 kills no campo. Caralho, é ossado, mano. Kevin conseguiu sair do squad 4, hein? Squad 4, Kevin conseguiu pegar uma posição pra poder escapar, mano. Agora tá em raio, tá o squad, tá raio, tá o squad 10, tá o squad 333 e tá o squad 4. Eita, menino, ave maria, mano. Tá, se perdeu mais vale, o coitado do Nidia caiu, agora só tá o gado e o Joker, mano. Mataram a coitada da Índia, mano. Mataram a Índia. Parece que tá tendo trocação aqui ainda também, mano. Na Glock tal, mano. A galerinha das 666 aqui das meninas parece que pegaram posição boa, tá relando o kit aqui a Bianca, mano. É assurtada a pele e acatando o topo debaixo de clock, não consegui fazer o branqueamento, eu não sei, mano. Acho que nós ganhamos? Não. Vocês estão pegando a posição, nada de trocação ainda não, mano, hein? E a galerinha tá aqui no celeiro até agora, hein, menino. Aqui é saber segurar a posição e não querer kill, né? Isso que eu quero ver do meu squad, mano. Ninguém falou nada, todo mundo se matando ali, bala, e ninguém subiu no celeiro, mano. Caçada por ali, consegui derrubar o cartão, tomou só a capa da guarda, foi de clock, mano. Quem foi que matou, quem foi a Bianca, matou e a Pela mandou a bandida, mano, hein. Só, e a Pela tá correndo, mano. Matou a Pela e a bandida tá viva, né, a bandida não há. Foi a quase que um capa não deu, a Bianca tá 1 de vida, tá relando o kit, tá dando 2 de dano, tá sempre, enquanto Costa vai dar 4 de dano, hein. Eita, menino. A Bianca tá rilando, parece que pegou a melhor posição porque conseguiu franquear, hein, mano. O squad 8 parece que vai conseguir matar o squad 7. Tá com a SVD Bianca, tá esperando, nada, tem que pegar a posição. Parece que vai pegar a tirolesa, não vai pegar a tirolesa, não, mano. Tá no aberto, não tem o que fazer, não, mano. Tem que pegar a tirolesa, isso mesmo. Vai com Deus, garota, vai com Deus. Ela vai surtar, vai passar pela tirolesa, ela não vai nem ver, mano. Ela vai conseguir escapar, ninguém viu. Bianca conseguiu fazer a jogada de Deus, hein. Passou bem na moral. Eita, menina, mas só tem o Kevin vivo aqui, o Kevin não tá perdendo pra ninguém, mano, tá ali no skipping, só na dele, não, me deu o skip, tá vivo até agora. Ih, parece que o squad veio buscar o squad da fúria. Veio buscar, menino, eita, levaram completamente o slant, vai fazer emoji, hein. Mandou emoji, não, que é isso, menino, levou o squad ainda, hein. É, toma na bunda você, meu. Agora tô aqui, factory, as duas, só tem as duas vivas, né. Parece que só tem... Completa só o slot 9 e o slot 10. Que é os dois juntos, tá tendo trocação já ali embaixo. Também posicionado aqui a galerinha da Fúria. O Cito levou mais uma Bianca, só um capa de SVD, coitado da Bianca, mano.
E o Kevin tá como? Não passa, não passa, ó, não passa nada, só uma moto e o caminhão. Já Deus e aí, mano, só nada dela, mano, não quero saber de ninguém. Essa você vai fechar toda pra Pochinoca, hein? É toda de Pochinoca, é quem pega a casa da escola e fazer a boa, mano. Ou então aquele celeiro que as meninas já estão, né? Coitado do gado aqui e do Joker, mano. Tô por aqui, tô esperando, mano. Tô esperando. Coitado do Joker, ainda tá naquele celeiro ali, mano. É o celeiro do Joker, tá? Pô, tomou-lhe 3 cabos, não sei de quem, mas ele tomou. Vai dar pra salvar, mano, pelo que aparenta. É com o squad que tá na frente dele, mano. O SZ vai ser 4 partidas na aniversário hoje? Não. Todos partidos normal, mano. Padrão. É quizado, vai conseguir salvar o Joker. Conseguiu salvar o Joker. Vai colocar ele em volta no Joker. Só tem duas que é uma equipe da rádio. 19 vivos, né? 18 vivos, quer dizer. Coitado, já começaram a tomar bala. Coitado da Amanda caiu. Agora só tem a Deus. E o Matheus levou o squad da Fúria. Tá jogando bem. Pegaram as no franqueamento. Pra casa ficar negativado, mano. Não tô bem posicionado agora, que eu vou ter que avançar pra safe, filho. Aí do próximo cavaleiro, Matheus. Tá com a solda olhando pra subir capa, não. Tem que ter que acertar. Vai chamar uma drop na pedra. Os caras são bravos demais. Eu tô jogando em sintonia, mano. 3, 4, 5, 6 kills, mano. Esse que foi o squad da Fúria, hein? E coitado do Kevin tá com? Na moral, sem ninguém falar nada. O Kevin tá só na dela, na sala dele, mano. O 24-4-4 parece que vai pegar a safe. Não fechou pra Pochinok. E a safe trollou, menino. Quem pegar aquela pedra lá de cima vai fazer a boa, hein? Obrigado, fazendo aqui a rotação já. A galerinha da do slot 4, mano. Tô com só com 3 kills ainda. 3 kills, mano. E coitado do Kevin tá com? Falando que ninguém é feio. Vai me contratar nunca esses. Ah, tu não entra pra guilda, porra. Eita. Ih, foi mal, não dá nem pra tirar. Bugou, ah não, bugou, não. Kevin. Ó, oh, vocês não viram nada, viu? Parece que derrubaram já o Alfinat, já tava trocando com o squad lá do chama, hein? Tô trocando já, mano. Tô subindo o cabo, tá com a sua K98, deu 65 de dano, mais 102 de dano. Lavar o vento já. Ih, a vizinha levou o Alfinat, hein? Papou aqui, hein? Lá do celeiro, hein? E coloca no teste, então já é. Fora o índio, o Biel tá por aqui, Biel assistiu, não. O Chama tá por ali, o coitado do Chama tá miado também, mano. A trocação contra a equipe da Fúria tá foda, mano. Tá perdendo o jogador já, mano. Já caiu o Six também, já caiu o Teus também, meu Deus do céu. Vai se quando levar todo nível, quando jogar o jogo pra poder salvar o Teus, mano. E o coitado do Six foi levado, mano. O Matheus tá rilando. Mas conseguiu o Matheus vai querendo ter gel. Caiu, o Matheus jogou um gel, mano. Se jogar na primeira pra rilar o kit. Teus. Eita, menino. Que é isso? A vizinha conseguiu levar hoje, mano. Tô com duas que agora tô se movimentando bem, mano. Agora você quer tomar esse é o squad da Ed que tá completamente ainda, mano. Conseguiu pegar ainda. Eita, levaram o coitado do Chama com o Joker, mano. Agora só tem três agora, não tem no squad completo. O Kevin tá como? Tem um squad na frente dele, qual é o squad que tá aqui na frente dele? Mentira, Kevin tá aqui. Caralho, Kevin, só dois, Kevin. Confio, caralho. Daí o Bara, coitado, dá soltado agora. O Kevin tá no limite da segurança que só o campo. Parece que não quer dar kill pra ninguém, não, hein? Ele não quer dar kill pra ninguém, não, mano. Vai tentar salvar, se encostou, pra ver se ela consegue chegar aqui, mano. Tá sem gila, coitado da pela. Apertou pra salvar já, mano. Tá esperando. Conseguiu subir agora, surtado, conseguiu voltar. Mano, o Kevin ali embaixo. Acho que ela pegou a visão, hein? Ela pegou a visão, não pegou a visão do Kevin, mano. Coitado do Kevin, tirou o corte, deu só peitando, não conseguiu subir não, mano. O Kevin ali vai estar. Eita, disparo, é foda, né? Dá matar o Kevin, Kevin corte, parece que vai cair, mano, hein? Parece que derrubaram a estátua também, Kevin foi eliminado. Só tem a pele agora, mano. E o squad da Champa está trocando com a Rádio, já perdeu mais um, mano. Martins, caiu, mano. Você também matou o Martins também, a vizinha tá lá no celeiro, não tá fazendo a boa, mano, acredito não. Tá em posição boa, coitado, tá correndo, a gente se movimentou pra sair do cara. Vai dar, derrubou uma, tá vendo que o corte vai dar, levou a avaliação do jogo, mano. Finalizou, parece que levaram outro também, mano. Ficou mandei, colocou a mina, vez que consegue matar ninguém, mano. Agora tá só ele, mano. É 3x, é, não, tem mais um vivo, quem é que tá vivo agora? O índio, apela, na moral, tá lá embaixo, mano. Então tá um 3x1, 3x1. Que é isso? Esse jogo tá por ali aí, mano. Vai dar, viu, cara, meu Deus, não tem muita cara não, não pode dar muita cara não. Já vai agarrar na coitada, ela tá super miada, mano. Ela tá bem postando, mas tá super miada. Tá rindo aquele kitzinho sem colete, tem um squad todinho. E não tá esquecendo do coitado do índio que tá lá em cima sozinho ainda também, mano. Ele é o que tá melhor postando. Se tiver um jogo pra avançar, vai dar certo. Ele vai ter que puxar pra aberto. Ele vai ter que puxar pra aberto. Vai ter que puxar pra aberto. Puxou pra aberto. Vem ganhar do capa. Deu do capa. Não deu. O tiro tudo se deitou. Ih, menino. Buia da Santa Estrela, mano. Hein? Com 7 kills. Que é isso? Top JV não, é top Deus, porra. Deus do caralho. Squad 10.
Leva o bui, hein? Toma o quê? 7,70 quilos, 70 quilos por 100 pontos? 170 pontos? Que é isso, meu viado? Olha. Com esse mundo squad da que é squad lá, né? Que tava matando muito, não sei o nome do squad. Com 3, 4, 5, 6 quilos. E ficou em terceiro a galerinha do slot 8, né? Eu acho que é. Com 2 kills, 30 pontos. Os demais só foi pontuação de kill. Vamos agora para a segunda sala. Que sala foi essa, hein, tropinha? Que sala foi essa? Ave Maria, doido. Ô, Mandraco, é assim. É, Line vs Line, pode entrar não, bicho. Vamos esperar a próxima sala, tá ligado? Caralho, meteu um sonho agora do nada. Deus meu sonho. Velha! Tá porque tá agora lá? Não, deixa eu ir buscar. Pera aí, tropinha. Mas aqui faz nem barulho, né, mano? Voltei, tropinha. É, parece o squad aí. O squad do slot 10. Que eu não sei o nome do squad, mas eu vou ver agora. Vamos ver aqui qual é o nome do squad. Do slot 10. É o squad da. É o squad da. É o squad da. É o squad da. Malvada XX, rapaz, ela sabe o último, mas pontuaram 170 pontos, 170 pontos com 50 pontos dá 220. Resumindo, de acordo com a colocação que ela estava em décimo, com 220 pontos ela sobem para. Sobem para sétimo e passam as anônimos, hein? Que é isso, Julião? Que é isso? Que é isso? Insane, insane. Insanes LEDs totais. Ó, o slot 1. Ó, o slot 1. O slot 1 é a XXX Girls. O slot 2 é a Projeto X. O slot 3 é a Secret Line. O slot 4 é a Kamikaze. Ó, então tem que falar direitinho. O slot 5 é a Uzumar, que é o que estão em primeiro. O slot 6 era pra ser as Destroyers, mas eles foram quitados. O slot 7 é a Elite Girls. O slot 8 é a Killers. O slot 9 é a Fúria. O slot 10 é a Mavalda X. O slot 11 não tem. O slot 12 é a Anonymous, que também não tem. Já é. Vai ter seletivo SC, não sei, mas quando tiver, né? Deve ter no Insta. Voltei aí, coelhinha. Já é, tropinha. Ih, bateria acabando com o carregador. Caramba, os caras. Pra você isso é amor, mas pra ele isso não passa de um plano B. Te usa e joga fora. Para de fingir, chegar de se iludir. O que você tá passando eu já passei, eu sobrevivi. Se ele não te quer. Não, falta só mais uma salinha. Me contrato por indicação, outro não tem moral. Não, moral tem, eu só não quero te colocar como indicação. Tu não merece nada, seu bosta. Pra jogar a série A? Sim.
Segundo eu falo, caralho, entrei 44 segundos. Pai, sei lá, tá ficando é bom, né? 44 segundos. Vim colocar o negócio, não colocaram o negocinho, mas né, tá até estranhando. Beleza, foi mal, JV. Mas isso não era essa não. Que diabo, tanto tem eu. Relaxa. Que hora vai ser? 19h20. Toma! Ô, Deus. Agora sim, agora. A Deusa foi pro squad lá, ó. Ué, a Deusa foi jogar no squad 10 agora? Ué. 28 likes pra mim, falta só 2, hein? Não esquece de passar no Instagram da Top, nem no canal, no meu canal, né? Na descrição. Tamo junto, é nóis. Vai divulgar a live mais ainda pra não ficar mais raipado. E vamos lá, né? Slot 1, que é o slot das, que eu esqueci o nome. Das XXX Girls. Não sou caindo no avião. Slot 2, que é da Project X, se eu não me engano, né? Exatamente. Estão caindo aonde? Estão caindo em Brasília. Slot 3, que é a Secret Line. Estou indo lá para... Eu esqueci o nome disso aqui, qual o nome é? MTV de Golf Curso. Eita! Em Central? Hack, tropinha, hack. O maluco usou hack, ligou hack, fez alguma coisa aí. E squad 4, que é o squad da... Não sei o nome. Squad da Kamikaze, porra. Estão caindo lá em Brasília, parte de baixo. Slot 5, estão em Brasília na parte de cima, que é o squad da Uzumaki. Slot 6, não tem. Slot 7, que é a Killer Girls, não, Elite Girls, estão, hein? Hein? Central tenta trocação, vai ser levar um squad da levar e dois. Só tá coitada viva agora, mano. Squad 33 dessa coitada tá amassando, né? A coitada da Bianca tá onde? Ih, a bandida escapou, mano, hein? Ela levou, não foi a Fúria. A Fúria sentou também. Meu Deus do céu. Tá a Fúria, menino. Tá a Fúria, tá secretária. Não tem como falar o squad agora não, meu Deus do céu. É muita coisa, porra. Ela vai ver todo mundo vivo aqui, vai ser derrubado, coitado do Kev, mano. Vai finalizar o Kev. Não conseguiu finalizar o Kev, dá pra salvar, hein? Não dá pra salvar agora, conseguiu derrubar, dá pra salvar o Kev. Vai Magni, dá pra fazer a boa, Magni, tem que fazer a boa, tem que ir lá por trás, não dá pra salvar o Kev, menino. Agora já tá a Berlim, o Magni e o Cante comigo, mano. Ela vai Cante, tá com a WM que atravessa já e com a 12 velha, mano, hein? Não tá vendo ninguém, conseguiu também. Eita, o Cante comigo não sabe trocar W rápido não, o homem é bom demais, viu? Tá bom, o Magno tá por aí se movimentando, o Magno é um moleque safado, mano. Eita, pega um cara, tá com a 12 velho com o Matheus, depois o cara com a 12 velho do Matheus, deu 2 tiros e o Matheus vai levar o Magno, ficou com 7 de vida, mano, da sua bosta. Derrubaram o coitado do Teus, hein, mano. Derrubaram o Teus, mano, meu Deus do céu, finalizaram. O Cante comigo que derrubou, só fica a contenção, derrubaram o coberto, agora só tem uma finite, mano. Que é isso? Coitado, o Offnight tá por ali, mano, na moral, só tem um Offnight, cante comigo, Offnight, cante comigo, levou, menino, eita, menino. Só mataram o Kevin e executaram a Fúria, que é isso, Jovial? Eita, falta só um like pra 30, hein, tropinha, um like. Tamo junto, vamos lá. Deus do CPX agora, vamos olhar aqui a Deus, coitado da Deus, tá por aqui, na moral, Deus tá por ali, né? Mabirão, normal, padrãozão, agora a perla. Motherhouse. Bandido, coitado da Bandifone, que sobrou lá em Firebridge, na moral. Coitado do Diogo que tá em Brasília, já perdeu um também, hein? A galerinha aqui dá como é o nome dessa, pelo amor de Deus, é a... Ai, meu Deus do céu, peraí. Você joga muito, visão. É a Kamikaze, porra, Kamikaze, só deu mole. Você joga muito da onde, Matheus? É uma arruma de bosta, pai. 30 likes, tropinha, valeu, muito obrigado aí, hein? Obrigado também que você foi o número 30, tamo junto. Coisa boa. Aí sim, hein? O cara falar uma vez, cara. Uma vez, cara. E o cara já tá achando como fascista, nazista. Folgado. É. Dá pra ele ter matado o Magni. É. Tô bem fraco. Pelo menos eu tô em guia. Cadê esse X? Jujuba aí, top Jujuba, meu Deus.
Ela tem a Angelical, pelo menos, né? Ou era o Kant? Era não, era o Matheus. Taxista. Taxista, é taxista, é taxista, é taxista. E agora só tem um squad, dois squad, 3, 4, 5, 6, 7, 8 squad de 10. Só tem 8 vivos. E o ping tá 50. Cante não, cante comigo. É jogo de quem, Hugo? Tá sem jogo do Ceará? Não sei se vergonha se tocaram, não. Caralho, mas acho que sou do Ceará, na moral, preto. Aí é ossado aí. Aí é ossado, tá ligado? Aqui com a Kayla. Com a Kayla. Kayla SX. Desde quinta por ali em Brasília. O Maide tá chegando ali em Firebridge. A coitada da bandida tá por ali. Tá lá em 2000 já, bicho. É a brava, porra. Ah, tô cego. A qualidade de imagem tá como, tropinha? Aqui vai me dar de na HD, tá ligado? Esse aqui vai que tá. Você tá bonito mesmo? Tá bonito? É, né? Pelo que aparenta aqui, tropinha. Ó, pra mim aqui tá parecendo borrado mesmo. Tá parecendo que. Tá faltando bitrate pra colocar, mano. E é porque tá fazendo live em HD, tropa. Tá em HD, pô. Depois, da próxima, eu olho aí como é que eu vou fazer essa live pra deixar bonito. Eu sei como é que eu vou deixar essa live bonita, tropa. Eu sei como é que eu vou deixar a live bonita, relaxa. Que pai manja. Então faz pra entrar na Top Criminal, Tecnosh FF. Valeu, Tecnosh FF. Ó, cara, o que tu tem que fazer pra entrar na Top Criminal? Seguir o Insta, né? Padrãozona, né? Seguir o Insta da Top. E esperar o nosso líder, vulgo Kevin, lançar no Insta o dia que é pra ter a seletiva. Aí, nesse dia que é pra ter a seletiva, ele vai colocar na bio barra descrição do Insta da Top Criminal. E você vai lá, procura lá, tudo na descrição vai ter lá. Grupo para seletiva. Você clica na seletiva, clicou na seletivazinha lá, entrou no grupo e só esperar por mais informações. Aí até ele fechar o grupo, quando lotar o grupo, ele vai tirar o link. O link. Tá me chamando? Ele vai tirar o link da base da Top Criminal pra não entrar mais ninguém. Aí lá no grupo do WhatsApp ele vai passar a vocês, né? Todas as. Como é que posso dizer? As regras, barras, o que é que tem que fazer? Aí você vai lá, segue tudinho, entra na sala, amassa. Fala lá depois, se você passar, ele vai passando na pontuação, divulga até no Insta também, divulga seu Insta também. Aí você vai lá, se você passar, aí você. Se nosso contratozão lá, procurar do contato. Aí vai ser anunciado, tá ligado? Vai lá pegar a fotinha, tem um monte de coisa. Cara, ganha um monte de coisa entrando na guia, tá ligado? Ganha banda, ganha essas paradas aí, mano. Já não de anúncio, né? Porque, né? Porque o Kev também é um belichinho, mas ele faz umas coisas pra nós. E é isso, tá? Né? Já deve ter gente se matando, não tô nem vendo. Ô, Luiz, que matou um aí, caralho. Kevin ainda levou um, Kevin, mas já parei, mano, levou um. Pra mim tá borrado, não, qualidade pra mim tá boa, caralho, tá. Pra mim tá borrado, tá, vai ser um pouquinho borrado, viado, sem zoar. Depois eu colocar, fazer live mais forte, mano, usar o Streamlabs. Aí eu vou colocar pra poder, né, que chegar alguém se inscrevendo, vai ser. Caralho. Interessante, né, pro cara fazer isso? Interessante. Ó, o Magni, magnífico. Magnífico. Que boa, vou falar, tá aí. 31 likes, tropa, muito obrigado, hein? Tamo junto, aí sim, hein? Meio bolos aqui, dessa carinha do squad 1, que é XXX Girls. Lesquinha aqui, a malvada X. Adeus, ó. Não tem ninguém, Deusão. Eita, sem skin na. Eita, o squad da Fúria foi embora, de verdade, foi amassado. A Pela tá por aqui, a Surtada, a NDX. Caralho, onde é que a Surtada tá? Puta que pariu, onde é que a Pela ainda, a Surtada tá com. Foda-se, eu vou ficar aqui esperando vocês. Puta que pariu, onde é que ela tá, viado? Na moral. Aí é o Sado. Eita, tô tendo trocação já, tô escutando tiro, mano. Puta, tiro na minha esquerda, hein? Mas quem foi?
Não sei, mas tem trocação lá. Quando tava saindo daqui era... Nossa, bem, eu te escutava, tá ligado? Você tava achando alguma coisa, aí eu falei o que é? É a squad da XXX Guild. Ah, Jujuba. Fazendo emoji. A Kaira e a Kai. Kai é sim, hein? Nem sim, hein? Eu dei isso que não tem. Tô segurando pô. Tô quase não. Tô praticamente no meio da safe lá. Tô brincando, hein? Tô brincando. Aí sim, tropinha, hein? Aí eles tão brincando mesmo. Tô lá no meio da safe. Mac. 211 ID, então meu ping tá lá, o ping, o Janete não tá trolando nem nada, tá ligado? O Janete tá boa, você não tem o que reclamar não, a Deus tá por ali, tá ligado? A Pelo também, tá Pelo é a única que tá só, os coitados da XXGuild tá por ali. Eita, vai pegar o pixel daí, aí é brabo, coitada da bandida tá como? Só na dela, falando que ninguém é feio nem nada. Isso mesmo, garoto. Faz uma rotação por aqui, agora ainda da Secret Line. Olha o lindo, lindo bebê. Tá gay, mano, tá ficando doido. Ih, parece que eles estão no celular bem daqui, né? Parece que já pegaram a visão da XXXG. O lindo bebê começou a mandar, não, né? Foi o Moreno, tava tacando bala já, mano. Tá com só FKS, hein? Já passaram a localização, a coitada da Mayra tá sozinha por aqui, mano. Muito ruim. Tu é muito ruim, Matheus, tu, seu baitor. Vai botar cara, não, já sabe, né? Parece que vai tentar pegar, vai tomar bala. Vai tomar... Ih, parece que o Shai lá no celeiro. Não tô perto do celeiro, mano. SZ, com a internet boa, não é minha internet não, eu tô aqui na casa da minha irmã, tá ligado? A internet que é qualidade. Só nossa, fala baixo. Ah, lá vai Jujuba, mano, tá por ali, chamar, todo mundo chamou seu drop, o Lesquinho, o Lino, eita, parece que já tem o squad naquela casinha dali. Quem será, mano? Não é a squad 333, não. É a Kamikaze que tá no squad, tá naquela casinha, que é uma posição muito boa pra ficar, mano. É porque tá telando. É bem feio, dois squad com nós. Todo mundo chamando seu drop, a 333, a Secret Line lá em cima, a Kamikaze por aqui. E esse squad 2 que eu sempre, né? O squad 2 não, seu projeto X, pronto, projeto X, tá por aqui também, já é. Tem que ficar esperando agora, mano. E a XXX que tá por ali, na moral. Quem será que vai levar aqui? Quem será que vai levar? Você tá fechando, tudo normal. Já é, vamos ver aqui, né? Ela aqui tô bem posicionada, tá ligado? A galerinha aqui da XXX que tô bem posicionada. Igual a galerinha da Projeto X também, que tô muito bem posicionado, mano. Let it go! Ninguém vai dar a cara, a Kamikaze dá a cara pra Projeto X, tem o Projeto X dá a cara pra poder a Kamikaze, hein? Quem será que vai ganhar, mano? E a Secret Line tá passando lá, fazendo a rotação no negativo pela esquerda, mano. Eita, vamos ver. Ó, o Mario tá por ali, mano. Também se tiver alguém encosta. Pelo capaz, não vê ninguém encosta na rotação, não. Não tem ninguém, não. E a bandida com a bandida? Tá safe, pô. Isso mesmo, tá safe. Isso é. Eu puni o canto, esperando que levei só um DWM. Olha o drop, moço. Barril. Ih, isso aí não tá vindo aí não, cara, ainda tá indo tudo errado, velho. Na moral, cadê a XXX? Ah, estou ali na frente, tropinha. Caralho, tá à direita de vocês, tem gente, tem gente que foi cadê a direita de vocês, mano. Ei, mano, eu já ganhei um campo aí nessa escolinha que o squad do Tata. É, né? Não troca. Mas já tá mirando por ali, o Leiskin tá. Mano, tá. Aqui tá. Eles estão no meio da CP, eles estão muito. Eita miséria, a squad que tem presta, menino. E o dronezinho, o cabuetão. Tá cabuetando todo mundo, o drone. Já pegaram a informação aqui, mano. Já viu que a Kamikaze tá na casinha ali da casa de madeira, hein? A Secret Line parece que tão bem, mano. Eles estão bem.
Coitado, secretário, agora pra poder avançar. A secretária tem que avançar pra poder pegar aquela casinha. Tem que fazer o Shadow Magni mirou. Tá vendo se tem alguém, vai ver se alguém vai dar o cara. Tá esperando o cara dar cara. Ninguém vai dar cara não. Você tá mirando o Magni. Será que vai dar aqueles 800? O cara não vai dar cara não. O Magni tá esperando. Tomou 3 capas e deu 87 de dano. Ave Maria, menino. Foi só capa que o Magni tomou, menino. Deus só tomou só 3 capas do coitado lá da kamikaze, mano. Que é isso, menino? Toma ele bala, né? Tá feio pra tudo. O 7 é uma lioa, né? Não, o 7 é uma lioa. O 7 foi capaz de... Eu não tô na escola, eu tô jogando bem. Eita, você quer entrar? Tá levando a galerinha do squad do... Não, tô levando quem, mano? Caralho, é a malvada assim, só tem a Iris viva agora, mano. Tá 1 de vida, jogou o Zé, o Zé vai cair, caiu pra Jujuba, mano. Levou aqui, o que é isso, hein? Jujuba já levou um aqui já, tá bem posicionado, mano. Ó, o Leskin tô bem posicionado. Ih, mano, eu acho que a bandida, na moral, se a bandida tiver viva, ela tá bem posicionada, duvida quanto? Pega direito naquela casinha ali, bandido, dá pra pegar a posição, fica ali, como é? Ali embaixo na escada, na estrada, vai, dá pra ficar certo, tá ligado? Caralho, Matheus, não troca de nenhum jeito aí. Aí chegou pro X1, Matheus, hein? Aí chegou pro emulador. Aí é ossado, viu? Chamar pro emulador é foda, mano. Viado bem posicionado. A Secretline parece que vai fazer a rotação lá pela esquerda, lá por trás, hein? É o certo a se fazer. Eles já estão fazendo isso, mas tô esquecendo que o squad da casa tá pra ali, que é a XX. Eles estão bem naquela escola ali que eles estão, mano, hein? É o Mag que tá se movimentando. Começou a tomar bola já. O Berlim dá um Berlim. Berlim tá ali na frente. Às vezes não tá apanhando, ganha 27 de dano. O Cante Comigo também tá avançando. Já avançaram já. Avançaram eu, tô ali o mais. Dá pra avançar pra frente do Cante Comigo, mano. Cante Comigo tá por ali. Vai fazer morte, fazer morte. Quer brincar agora no lança. Aí a granada do Magni foi capturado. O Magni acabou de ser capturado. É o Pokémon da evolução, mano. Captura, jogar outra granada pra capturar também. Não captura, jogou já, mano. Jogar outra agora, é chuva de granada. Não vai dar pra fazer nada, não. Vai. Granada vindo. Coitado do Cante Comigo, esse movimento deu. Capturar o Magni. Vamos ver se o Magni vai ser capturado. Não, Pokémon mesmo. É um Pokémon raro, mano. O povo tá copiando ele. Vai cair pro gás, mano. Tentar avançar, tá sem gel. Lançou, lá tomou, deu 60. Tomei o Cante Comigo agora. Só tem o Berlim de lança, mano. Berlim tem que fazer a boa, tá? De lança, deitou. A coitada da Jujuba de lança. Lançou uma trebada de lança, mano. Agora tá só com a sua M249, mano. Esse é só lançar, né? Assim. Coitado do Berlim, parece que vai cair. Todo mundo miradão. Berlim jogou outro jogo e jogou o jogo errado, mano. Jogou uma granada, jogou outro. Parece que vai ter que movimentar. A bola de lança deitou um ainda, mano. Não foi muito bom a coisa que deitar um. Deitou a coitada da cara, dá pra salvar. Vamos salvar a cara, mano. Tô salvando já, mano. Salvou a cara, jogaram já, vou deitar a proteção, não tem ninguém encosta não, mano, hein? E o coitado, e os caras que estão lá, mano, a bandida tá vivo, tá, mano. O chama se você tá vivo também, a bandida tá vivo, mano. O chama tá lá no celeiro lá onde os caras estavam. Jogou aquela granada, e os caras lá embaixo agora. Jogar a granada lá em cima, a granada embaixo, né? A granada cai, a granada subindo também, mano. Estolou. Ó o Júnior Martins Sticker. Valeu, Júnior. Tamo junto, mano. Quem mandou Chica, né? Eu acho, né? Tô muito bala morando, tá miado, mano. Na moral, aquele que é o chama, coitado também. Tá morrendo pro gás, ele. Só tá no meio dos caras, chama, tá tomando muita bala. Pegou o cover do jeito, do bala das costas também, chama. Tentou dar o tio de AW, trocou pra K98, tá se movimentando bem, tá esperando, mas muita trocação, mano. E a bandida tá vendo, bandido. E a nego se batendo, e a bandida tá com a bandida, cadê a bandida? Tá só no gelozinho dela, não fala que ninguém é feio, mano. É bandido agora, mano. Aí, galera, o chama se tá por ali também, mano. Acho que não gostei da vale também, mano. Quase o cara vai ter o squad na direita dele, mano. Vire ele, deram tiro nele agora, mano. Tem que fazer a boa. 150 deitou um, hein? 15 deitou um. O squad aqui da kamikaze. Trancar e coitado pro YouTube no gel, jogar aqui não. Tem que finalizar o gel. Finalizar o gel não, né? Quebrar o gel, mano. Levar o link do bagulho também funcionado. Isso, vamos acabar no cara, não deu. Eita! É a Mara que tá por ali, mano. É a Mara que tá por ali. A Kai também tão bugada. Conseguiu subir. Tem um capão ali. Deitou um, mano. Conseguiu deitar um. Deitou outro também. A Kai levou. Kai levou todo mundo. O que é isso? Agora só tem um vivo, mano. Um X1. Bandida, mano. Bandida e Mara, mano. Tá falando. Agora cai bandida, mano. Kai puxou com a sua 12-9. Com a sua 12-9. Esperando. Deu 2 tiros no peito. O que é isso, bandida? 4 kills e o Guia. Fez e bandido. Jogou bem ela aqui. Jogou bem. Palmas, Metro, jogou bem. Levou o squad, hein? Eita, tem que ver, tá ligado? Vamos lá, mano. 140 pontos fez o squad 1. O squad 2 com 80 pontos fez 4, 6, 7 kills, que é o squad da XXX Guilds. Então,
7 kills, 70 pontos, 70 por 80, dá 150 pontos. Squad 3, que é o squad da Kamikaze, fizeram 3 kills, 60 não, 50 pontos, 60 por 50, 110 pontos. E acordo com esses dados, dá o quê? 140, 150 e 110, tá gay, mano, tá ficando doido? 80, 80. Buguei. Buguei, vamos pegar só o squad de 140 pontos aqui, que é a... É da é o slot. Qual é o slot? Slot. Acho que é Aquiles, né? Que é do último slot. Acho que é Aquiles, se não me engano. Não, vou fazer também não, só porra não. Acho que acabou. Deve estar aqui no grupo, acabou. Acabou. É, acabou. A sala foi fechada já, ó. Finalizar. Eu peguei 2 kills, é de aparelho, pegou 2 kills, seu pai todo. Quase 89 seguidores, inscrito, tropinha. Falta só 11, hein? Faltava só 11, hein? Mas a próxima vez nós pega. Então é isso, tropa. Obrigado a você que veio aqui assistir o Line vs Line da Top Criminal. Obrigado a quem se inscreveu. Obrigado a quem deixou o like. Obrigado mais ainda a quem se interteve comigo, tá ligado? Tá ligado, tá ligado? Então é isso, tropinha. Boa noite, não, né? Boa noite, é. Sejam 6 e 2. Boa noite, todo mundo. Obrigadão. E até um outro dia, tá ligado? Tchau, tchau.